Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Force, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui de volta com Vampire Survivals e é o seguinte: temos. Opa, não é aqui. Deixa eu. Ih, já ganhei a conquista que eu deveria ter ganho, né? Ih, tem três? Ah, eu acho que resetou. Investigue. Calma. Eu fiz isso daqui, não fiz? Investigue o fim da Gallo Tower. Com um coração puro e dois bons amigos, visite Fire Balcony em Capela Magna. Tá, vamos tentar isso aqui. Eu não entendi por que o fogo da Gallo Tower, mas pelo que eu pesquisei, coração puro significa que você não pode ter Golden Egg. Eu acho que tava bugado na beta, tipo. Por exemplo, você pode desabilitar os Golden Eggs aqui, né? Mas se eu jogar com um personagem que tem Golden Egg, mesmo desabilitado, eu acho que não funciona. Mas coração puro significa que você tem que pegar os dois pássaros. Então, vamos falar com a morte. Ih, a morte tem um. Quem a gente pode ir? Aí, vamos com Gaines. Vamos com ele. Será que eu inicio com alguém que tem. Eu acho que não precisa iniciar com alguém que tem pássaro. Vamos com ele. Vamos limitar a nossa. Pra 3, eu não sei se precisa estar limitado. E vamos ver se vai. A gente precisa ir nesse mapa aqui, Capela Magna. Limit Break, acho que não. E tá. O que a gente precisa é. Deixa eu pegar. Vai qualquer coisa. Tacar o Milge. Obrigado, pensei que não fosse tacar. Tá, a gente precisa achar os dois pássaros. Vamos banir o chicote, vamos começar a banir as coisas. Opa! Achei um. Não sei se precisa estar no nível máximo também. Deixa eu banir. Banir, sei lá, velho. Banir o gato. Ai, velho. Esse morcego machuca, mano. Upar humilde. Vamos upar o pombo. Eu acho que não precisa upar, mas eu acho que é só pegar os dois pombos e a gente tem que ir num lugar. Calma. Bunny, o pentagrama. Ai. O mouse tá na tela. Não, ai, eu pulei sem querer, velho. Era pra banir, mas tudo bem. Vamos ver se eu consigo. Eu só vi o que tem que fazer, eu não vi depois, né? Eu acho que deu algum segredo quando quebra a janela, mas é só quebrando a janela. A arma desse personagem é bem ruim, hein, velho. Pelo menos como arma única, entre aspas, né? Achei. Tá, pegando as duas pombas, a gente tem que subir lá em cima. Tá vendo esse esponjinha vermelha que tá até piscando? Ah, tem o mouse, burro. Aqui, ó. Tá vendo? A gente tem que ir lá em cima pegar aquilo ali. Então, vambora. Ah, tô apertando mesmo pra abrir o mapa, burro. Vamos lá. Agora que eu tô vendo essa espada bater nos. Bater e voltar na tela. Vamos subindo. Eu nem sei se é isso direito, talvez nem seja. Espero que seja. Mano, por que que eu tô apertando M, velho? Ah, já tá aqui perto já. Aí, caraca, outro morcego, velho. Cadê o item? Onde que eu tô, velho? Ai, mais pra cima. Meu Deus, o cara ainda tá dando um segundinho aí, velho.
Não, não me mata, sai! Pelo amor de Deus! Dá licença! Abriu! Peguei? O que aconteceu? Eu peguei! E aí? E agora? Eu não sei o que aconteceu. Calma. Calma. Deixa eu ver o vídeo do cara. Tá, eu acho que funcionou. Calma. Vamos sair. Não fez barulho nem nada. Aqui, ó. Ah, é ele. Cosmo. Cosmo Pavone. Olha, que bonitinho, velho. Ganha mais um de recovery. Mais um de, mais 1% de sorte a cada nível. Ganha mais um de reviver a cada 100 níveis. Tem armas escondidas. Tá, vamos jogar com ele, né? Deixa eu ver aqui. Opa, sempre vou no errado. Ah! Desbugou, né, o da Gallo Tower. Tá, Master... Tem que... Pegar nível máximo nos 16 acessórios em Mongolo. Vamos lá, então. Cosmo. Não. Uma máxima normal, Golden Egg normal. Vamos com ele. Vamos no aqui então. Limit Break? Pode ser. Eu vou pegar esse, eu gosto desse counterpart. Calma, ele já começou com esse monte de pombo? São 16 mesmo? É 4 em cada lugar, né? Vegas of Mana. Ok, peguei mais 4. Peguei mais 4. Tá, agora a gente tem que upar o nível máximo disso. Mano, se eu pegar mais pombo... Meu Deus, o que que tá acontecendo, velho? Eu tenho muito pombo, mano. Bora, preciso de XP, preciso de XP. Aliás, tá assistindo esse vídeo, né? Não esquece de deixar o gostei aí. Se perder algum vídeo ou quer ver mais Vampire, sempre lixa aqui o Nizinho, bem onde tá minha câmera. Ufa, só gosto, mano. Comenta aí... like, comentário e compartilhar que mais ajuda. Então, se quiser compartilhar, deixar um likezinho aí, não custa nada. No comentáriozinho também não custa nada. Porque a maioria não comenta, mas, pô, comenta qualquer coisa aí, velho, ajuda muito. Tem vídeo todo dia, meio de meio e 7:30. Tem dois vídeos todos os dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá, tem realmente 16. E é isso. Live na Twitch de segunda a sexta, a partir das 14h. Vou upar a experiência. E tem o Force Lives, que é meu segundo canal. Tudo que eu jogo em live é postado eventualmente lá. Então, se você não é inscrito lá, se inscreve lá também, mano. E o que tudo que eu... Tudo que eu tenho, que eu posso pegar, aparece um combo ali, velho. Vou upar o Bracer, velho. Bonitinho o Cosmo, mano. Eu não tenho muita vida não, velho. 32 de vida máxima. Bracelete. Não. Vamos tentar focar nos que eu tenho.
Peguei, upei o tomo pra reduzir mais os cooldown. Mais uma pomba. Meu Deus, é pomba pra todo lado, velho. Tirar no qualquer coisa tá nível máximo, porque não imagino mais que ele é doido. Eita! Caraca, tá atacando pros dois lados, que isso? Mano, quanto de sorte eu tenho? 90? Quanto de sorte ele começa? Ele começou com 80, só quer dizer... Ele começou com 30 e aí a... Não. Ele começou com... Não sei. Vou pegar isso. Coroa pra upar. A gente upar ainda mais rápido, que a gente vai precisar upar, hein? Como é que a gente vai conseguir 15 minutos, tanta experiência, velho? Coroa tá nível máximo? Acho que tá, né? Precisa de upar. Eu meio que esse mapa tem 15 minutos só, mano. Opa! Vou dar um nível 4. Vou dar um nível máximo. Dano. Dano. É... Atractorb. Caraca, quantos anos eu não pego Atractorb, mano? Eu nunca pego Atractorb. Spellbinder. Tinha mais um negócio pra puxar experiência, mas nem tem experiência pra ser puxada agora. Peguei, porque o Torb pega de muito longe. Estátua, todo mundo congelado. Ih, o caranguejo tá ali. O caranguejo dropa baú, tem que dropar, né? É... Soul of Mana, pra gente dar um daninho a mais. A gente tem que achar um item que é uma coisinha, né, velho? Pra excluir esse caranguejo, ele vai demorar muito pra morrer. Ah, já morreu? Só porque eu falei? Bom, um item só, mano. Seria um momento perfeito pra você me dar um monte de item. A arma vermelha. Vambora, vambora. A gente precisa upar, mano. Spellbinder. Vida. É, quer dizer, eu upei a máscara, não tem vida. Sunny Mask, a gente precisa upar. Vamos passo passivo, né? Pelo menos ela só tem 5 níveis cada uma, né? E o tirar no qualquer coisa tem 2. Duplicator. Tiro, porque também tem 2 só, né? Grevo. Meu Deus, quanta pomba, mano. Quanta pomba. Mais uma passiva nível máximo, né? Nível 5. Finaf. Pô, tô muito hypado pra quando eu lançar 1.0 desse jogo, velho. Bom, vamos focar nas passivas, velho. Stone Mask nível 3. Luz de todo mundo. Se puder dropar mais bagulho de puxar as experiências, agradeço. Opa, obrigado. É... Spellbinder nível 4. Tractorb nível 3. Mais um caranguejo. Animesque nível 4. Ah, cadê pelo menos 3 itens, mano? Cinco minutos já, velho. Vambora, vambora. Animesque nível 5. Opa, mais um.
Bracer, nível 2. Não tinha vindo até agora. Eu queria muito pegar Bracer. Porque quando eu ando, as balas das arminhas estavam mais rápido que eu. Tá fodendo agonia. Vixe. Esse item polui muito a tela. Não dá pra ver nada, mano. Forte. Forte nível 3. Bora, vambora, pra gente usar. Prisupar. É. Attack Orb nível 4. Boa. Puxando as experiências. Nossa, peguei mais um. Ou acho. Ah, não, acho que eu. Ele só. O bagulho de puxar a experiência só encostou em mim agora, porque eu tô rápido. É. Cadê o meu bagulho? Hollow Heart nível 2. Nossa, tem muito pra upar ainda, velho. É, sorte nível 4. Bora. Tem que upar. Sorte nível 5. Nossa, ter pego o Son Goku Mano foi muito bom. É. Caveirinha pra vir mais bicho. Caveirinha nível 2. Meu Deus, o bagulho de dinheiro não para nunca, né, velho? Ih, você não vai vir bicho mais forte, não gostei. Caraca, minha recuperação é 40.7? Por isso que eu não morro nunca, velho. Eu vi que minha vida tá baixa, que eu não tô tomando nenhum direito. Caraca, que raio de recuperação é essa, mano? Spellbinder nível máximo. Quantos faltam, mano? Falta caveira, armadura, hollow heart. É, não falta muito, não. Pelo menos da metade. Spellbinder não. Attack Orb nível 5. Ixi, acho que o dano tá começando a ficar meio capenga, hein? Caveira nível 3. Bracer nível 3. Bora, 8 minutos. Mais um caranguejo. É. Um labrador nível 2. Caraca, mas não vem um baú de 3, né, velho? Inacreditável esses baús ruins, mano. Movimenta asinha, né? De aumentar o movimento speed nível 4. Armadura nível 2. Pra que item de dano se eu tenho sorte e pego vários itens, mano? Marola nível 2. Aí, ó. Não precisa de dano quando você tem sorte. Elaborador nível 3. Vou upar o Son Goku Mano agora, que só veio isso, né? Nossa, tá começando a lagar de tanto bicho, velho. Vou pegar a asa nível 5. Eu quase dei reroll, não tinha visto a asa. Vambora. A gente tem que upar, velho. A gente tem menos de 6 minutos só. Em menos de 6 minutos.
Caveira nível 4. Sempre quebrando as velas aí pra tentar achar item. Opa. Caveira nível máximo. Vou dar um reroll pra achar uma passiva. Hollow Heart, não sei mais falar. Bora, vambora, vambora, vambora. Candelabrador nível 4. Faltam 5 minutos só. Candelabrador nível máximo. Quais que faltam? Falta 3 em Armor, 2 em Hollow Heart. Armor, Hollow Heart e Pumarola. Os únicos que faltam. Ixi, essa wave tá complexa aqui, hein? Hollow Heart nível 4. Aê, boa! É isso que a gente precisava, mano. Mano, eu imagino que é isso, né, que tem que fazer no, naquele bagulho, porque não é possível, tá? Escrito bem nítido, né? O pau, os 16 itens de, desse mapa. Caraca, veio 4 armas e 1 bracer, mano. Tá tudo bem, velho. Pelo menos as armas vão ser mais úteis pra derrotar mais inimigo mais rápido. Bracer nível máximo também. Eu nem vi que faltava o bracer também, inclusive. É isso, né? Não precisa dos outros, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É. Porque tem os extras, né? Mas acho que não precisa deles, né? Tá escrito claramente 16. Armadura nível 3. Armadura nível 4. Nossa, tinha vindo a arma do dog. Armadura nível 5. É, um Palsom of Mana. Meu Deus, é muito bicho. Of Mana, já que não vi mais nada. Hollow Heart nível 5. Meu Deus. Os bichos são perigosos. Tem um boss aqui. Pumarola nível 3. Então, Gavmana, falta qual? Falta 2 invis da Pumarola. Então, Gavmana nível 7. Boa, boa, boa. Eu nunca fiquei tão feliz em pegar um item tão ruim no baú. Tentei rodar pra vir a Pumarola, mas não veio. Meu Deus, esses bichos dão dano, hein? Tem mais um baú em algum lugar. Ih, mais uma arcana. Vou pegar a arcana de reviver, né? Ih, eu não tenho escolha. As armas de estado ganham 3 bounces e passam por inimigos e paredes. Ah, veio a de reviver. Vou pegar, só pra garantir. Bora, tamo tão perto. Tamo tão perto. Cadê o bagulho, velho? O Wolfman tá nível máximo já. O Marola nível 5. Peguei tudo, eu acho, hein? Upei todos pro máximo. Bom, eu vou continuar. Só pra garantir. Caraca, esse boss aqui não quer morrer não, hein? Evolução of Mana, peguei minhas 2 armas vermelhas.
Eu acho que a gente pode sair, mas falta só 3 minutos, então vamos. Vamos só esperar. Então, a vermelha tá nível máximo. E as pombas estão. Ok, totalmente o passo passivo, né? As pombas estão nível 3 ainda. Bom, acho que na teoria a gente cumpriu o nosso objetivo, né? Vamos ver. Eu acho, né? Vou pegar esse bracelete porque ele não tá sozinho. Já que ele tá aparecendo. Mais uma arminha azul. Falta 1 minuto e meio só. Nossa, peguei mais um reloginho. Ih, achei uma gema que tinha muita experiência nela. Mais outro reloginho. Meu Deus, o bicho fica parado pra sempre, mano. Que isso, velho. Castelete nível 6. Opa, arma azul. Eita. Esses bichos aí que apareceram. ...87.5 de regen. Caraca, velho, é muita XP, mano. Tá nível máximo já. Mano, os bichos não morrem, velho. Esse fantasminha aí da direita não morre, mano. Um deles morreu, finalmente. Falta 15 segundos. Upei a pomba. Será que a gente fez todos os segredos? A morte aqui. Eu congelei o tempo. A gente vai morrer muitas vezes. Eu espero que não bugue, né? Ou peio tirando alguma coisa pro nível máximo, né? Mas obrigatoriamente ele vai quebrar, né? Porque depois de dois. Duas vezes que eu morro, ele quebra, mas eu upei tudo. Meu Deus, não acaba os revives. E, ó, ele quebrou agora, ó. Será? Não, ó. Master Alf. Mano, não sei, velho. Ué? Deixa eu ver o vídeo. Não sei. Calma. Vamos ver. Calma, calma, segura.
Ó. Mano, eu acho que simplesmente falhou porque eu tinha que quitar, eu acho. Nossa, velho. Vamos fazer de novo. Vou pegar a morte, que é roubada. Vou pegar a morte. Vamos de novo. O que que eu vou pegar? Calma. Essa arma vermelha é diferentona ali, velho. Meu Deus, tem muita coisa. Vou pegar a área. 1% de área por nível. Peguei. Eu acho que eu realmente não podia deixar quebrar, velho. Nossa, que raiva. Pô, você pode me dar uma das coisas que eu acabei de pegar? Por favor, uma das coisas que eu acabei de pegar. Inacreditável, velho. Se bugar de novo por causa disso. Pô, tem um monte de passivo, o jogo não quis me dar. Tá, falta os do outro lado. Mano, cadê minhas passivas, jogo? Pelo amor de Deus, obrigado. Tem 700 passivos, o jogo não me dá nada. Pelo amor de Deus, velho. Será que tem uma prioridade de me dar arma? Porque não tenho quase nenhuma. Duplicator. Poxa, sai fora, louco. Nossa, mas a morte tá atacando meio lerda, né? Trevo, pra gente achar coisa. Vambora, vambora, a gente tem que upar, mano. A gente vai pro nível máximo. Isso, aparece bicho, aparece bichos. Vou pegar o Spellbinder para os negócios ficar mais na tela. Preciso de mais armas, mano. Experiência importante. Tô com todas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tô com todas. Knaf nível 2. Ih, tô ocupando meio lerdo, velho. Esse mapa, os bichos, é meio esquisito. Vou pegar o tomo, porque, né, mais me ajuda pra gente matar mais bicho e atacar mais rápido. Coroa nível 4. Bracer. Ah, vamos nós de novo. Mais inimigos. Se terem mais vida, não tem problema. O importante é que venha mais inimigos. Ó! Caraca, a gente limpa tudo, hein? Essa wave tá boa, velho. A gente pode ficar paradinho aqui. Eu posso dar uma mexida pra pegar a experiência em volta. Forte. Quer dizer, eu acho que não de nada ficar parado se mexer mais sorte. Coroa nível máximo, boa, a gente vai upar o mais rápido possível. Garlic eu vou pegar. Nunca pego, mas esse em específico eu vou ficar me mexendo toda hora, vai ser bom. Spellbinder. Sorte nível máximo. Caranguejo. Hollow Heart. Morreu. Boa, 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 boa. Mais uma passiva.
Achei mais um. Nossa, aquelas pombas tava tampando muito a visão, né, velho? Dá a impressão que eu tô mó fraco, porque não tem um bilhão de coisa na tela acontecendo. Tinha muita pomba naquele bicho. Pull down, boa. Mais cooldown, cooldown nível 4. Caveira nível 3. Caraca, até o candelabro não quebra com um hit do alho, velho. Caveira nível 4. Eu tô sentindo que a gente tá upando tão lerdo, velho, mas... depois é só porque não tá uma bagunça. Caveira nível 5, bom, vai vir o máximo de bicho possível. Boa! Isso aí que eu tava precisando. Armadura nível 2. Cooldown nível máximo. Armadura nível 3. Eu não pei muito, não. Tenho mais um, tá bom. Candelabro nível 2 é bom. Vambora. A gente tem que upar, mano. Pô, aquele bichinho lá, o Cosmo, parece ser mó bom, velho. Eu quero jogar mais com ele. Pegar armadura nível 4, que já tá quase no máximo, né? Boa. Tracer nível 4. Bora, caranguejo. Dano nível 3, pra compensar a caveira, né? É muita experiência espalhada. Vai explodir? Pum, boa. Tinha pegado a cruzinha. Tá bom, né? Eu acho. Aumentou bastante de tamanho. Candelabro nível 3. Até... vou pegar o Song of Mana de novo, porque ele foi bem útil pra... pra matar os bichos. Eu sou muito mais rápido que as experiências. Tony Mask nível 3. Peguei meu reloginho. Candelabro nível 4. Bora, estamos dizimando tudo. Candelabro nível 5. Spellbinder nível 4. Opa! Hollow Heart nível 3. Caraca, veio um monte de gema vermelha, eu não upei, velho. Peguei pelo menos as 4 gemas vermelhas ali. Bracer nível 5. É muita experiência espalhada. Dano nível 4. Dano, no caso, espinafre, né? Armadura nível 5, boa, mais um maximizado. Movimento nível 2, já pegou a Hollow Heart, tá ali embaixo. Poluição visual e... boa, traz experiência. Vou pegar essa máscara inútil. Inútil não, né? É bom farmar ouro, né? Que eu não preciso mais por enquanto.
Marola nível 3. Dano nível máximo. Vambora, vambora, vambora. Marola nível 4. Cachorros latindo na rua. Atractob nível 2, que é melhor que Spellbinder nível máximo. Atractob vai ajudar mais, então a gente upar mais rápido. Vou pegar mais experiências. Hollow Heart nível 4. Hollow Heart nível máximo. Caraca, eu ganhei bastante vida, hein? 800 e pouco de vida. Marola nível máximo, explodimos todo mundo com a curizinha. Já matei o caranguejo. Tá bom, vai. E agora vai complicar um pouquinho, né? Agora os inimigos começam a ficar mais complexos. Falta! Falta só a asa depois desse Spellbinder aqui, eu acho. Pega a Bíblia, vai. Vai ser útil também pra upar. Ela ativou, ela tá mó longe, eu não tava vendo ela. Atractorb. Falta mais, velho. Eu que sou cego. Falta 2 níveis do Atractorb e 3 níveis da asa. Agora sim. Mano, se não der certo de novo, eu não sei. Tem um reroll. Asa nível 3. Queima, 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 queima. Tractorb nível 4. Meu Deus do céu. Ah, mudou de wave, tá vindo os bichinhos pequenininhos. Nossa senhora. Dá pra ver nada, mano. Meu Deus do céu. Pô, não viu nada, reroll. Continua sem ver nada, pega o alien então. Atrai experiência. Tractorb nível 5. Bíblia nível, sei lá. Mana, cadê minhas passivas, mano? Cadê as passivas, velho? O que que falta? Falta 2 níveis da asa. 2 niveizinhos da asa. 2 niveizinhos da... Mano, a asa não vem, velho. A asa não vem. É por isso que o cara limitou as armas no vídeo, pra vir mais rápido. Pra o jogo não ficar dando um monte de coisa inútil. Quer dizer, num momento inútil, né? Caraca, velho, não é possível, mano. Cadê a asa? Vamos, vamos. Upa, upa, upa. Mano, o jogo não dá asa. Inacreditável, velho. Inacreditável. Nossa, quanto caranguejo. Asa nível 4. Nossa, vi essa asa. Nossa, olha o tanto. Asa nível máximo. Tá tudo máximo? Hollow Heart máximo, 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 máximo. Candelabro. Pô, acho que tá tudo máximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14... Calma. 1, 2, 3, 6, 12, 3, 14, 15, 16. Tá tudo máximo. Bom. Liberamos algo. O que eu não sei. Bom, na teoria eu fiz todos os secrets, hein? 12/12. Habilitei Big Tozer. Big Tozer. Ele. Tozer. Ganha mais 1 de ganância a cada nível. Aquele bônus de moeda que ocupa a tela inteira dura mais. Ó. Vamos só dar uma olhadinha no golpe dele.
Eita! Caraca, eu escolho a arma! Esse é o golpe dele? Caraca, quebrado, hein? Escolhi o osso. Falta umas arcanas pra gente habilitar, né? Eita! Ah, cara, 2 minutos atrai tudo, né? Entendi, é que ele aparece todos os bagulho da tela. Vou pegar esse arcana de Spellbinder. Não vou jogar com ele, tá? Vou só... Não é isso, né? Ele escolhe o bagulho, entendi. Da hora. É isso! Falta! Falta só a gente habilitar 2 arcanas. A gente pegar nível 99 com o Domari e com a Christine. E é isso, a gente habilita tudo. Esse vídeo vai ficando por aqui. Fizemos todos os secrets. Espero que você tenha curtido. Não esquece de deixar um gostei no vídeo. Comenta aí embaixo o que vocês acharam. Compartilha o vídeo, ajuda demais. Compartilha no Twitter, no Zap, no Facebook, ajuda muito. Vídeo novo todo dia, meio e 7:30 da noite. É live na Twitch de segunda a sexta a partir das 2 da tarde, twitch.tv/forcesdesta. Acompanhe as lives, é a coisa mais da hora de se fazer, você não vai se arrepender de acompanhar a live. E tem o Force Lives, que é meu segundo canal aqui no YouTube, que tudo que eu jogo em live é postado lá. E é isso, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado, nos vemos no próximo vídeo, até mais.